Look left, look right, and I come with a hook right. Woo. Hook right, hook right. This what the angles look like. Way up, stood high, taking the view when it look right. And oh, it's the good life, whipping the whip in the sauce when I cook like. Woo. Look left, look right, yeah, yeah. Come with a hook right. Hook right, hook right, hook right. Make all the man them look twice. I'm way up, stood high, but I've been in the field like Shug Knight, and they know. Não podia faltar uma entrevista maravilhosa com você, né, Serginho? Como você está, meu amor? Melhor agora com vocês. Ai, gente, você sabe que o Portal de Tomás é seu fã há muito, muito tempo. Então é um fã do outro, porque eu também sou fã de vocês. Ai, gente, fala que emoção hoje, a Elis, 1 milhão, né? Sim. Como é importante hoje... Como eu estava falando com meu amigo Gui Gomiero, a Elis, ela transcende uma energia muito positiva e muito legal. Assim, não basta ser apenas um influenciador digital. Você tem que transcender uma energia com o público. E ela, olha isso, olha a expressão dessa... Acabou de apagar aqui. Mas olha a expressão dessa garota. Ela mostra não só a maquiagem, ela mostra a essência dela. Isso é muito incrível. Eu fiquei muito feliz pelo 1 milhão dela. E claro, a conta verificada, que é o sonho de todo mundo, né? E outra, não é uma forma de ser atriz. É ela. É ela. É o dom que ela tem de fazer... O poder, é o natural, mana. É o natural. É o natural. É sobre isso e tá tudo incrível. E por isso que ela vai crescer mais ainda. E a gente vai voltar na festa de 2 milhões de seguidores dela. Com certeza. O Portal Rito Mais, junto com você, Caelis. Tanto influencers que tem aqui hoje, que merecem estar onde tá, né? É sobre isso. A gente trabalha pra isso, pra crescer, jogar um conteúdo bacana pros nossos seguidores. E é isso. Tá com o público, que é a melhor coisa possível. Antes do Big Brother, você já abalava, meu já, amor. Já. Entendeu? Antes do Big Brother, graças a Deus, né? Antes do Big Brother, eu era um dos... Lembra da Emo? Um dos emos mais famosos do Brasil. E o Boninho me convidou por causa do meu Fotolog. Que nem existe mais Fotolog. Então eu fui chamado por causa disso. Então assim, eu tô na internet quando tudo era mato, meu amor. Então eu tenho muito orgulho de tudo. Meu amor, prazer em falar com você. Prazer é meu. Sucesso pra sempre. Nós. E manda um abraço pra galera do Portal de Tomás, que adora você. Ai, o nosso patrão, Wesley Almeida, adora você. Um beijo, Portal. Wesley? Isso. Um beijo, Wesley. Espero estar com vocês mais vezes. Com certeza. Portal de Tomás, que essa fera aqui, Serginho. Muito sucesso. Azul. Muito faz, azul. Faz o coraçãozinho aqui no azul. Yes. Mua. Olha, fera direto de Fortaleza, Girão. Que prazer conhecê-lo, meu amor. A minha primeira vez em São Paulo. E é claro que eu vim prestigiar ela, maravilhosa, Elis. Ela merece, né? Merece demais. 1 milhão, mais 1 milhão, milhões e milhões, gente. E milhões e milhões e milhões e milhões e milhões. Eu estarei em todos os milhões dela, porque ela é maravilhosa. Gente humilde. Meu amor, que prazer em conhecê-lo. Fortaleza tá fervendo também, né? Tá fervendo. E a minha primeira vez em São Paulo só por causa de Elis, viu? Ai, primeira gente. Vez. E eu tô amando São Paulo. Tô louco por São Paulo. Eu tô querendo ficar em São Paulo, mas pelo amor fica, de Deus. Mas fica, eu acho que você tem que ficar. Olha, eu fiz a unha exclusiva pra ela. Gente, eu quero uma unha dessa. Desculpa os invejosos, tá? Mas bora. É bafônico, vamos né, meu amor? Horas. Gente, nós somos o Portal Rito Mais, que é do interior de São Paulo. Mas pra mim é a primeira vez aqui, principalmente com vocês, Digitais Influencers, que eu adoro. Tudo. Eu fico meio perdida, por quê? Nosso trabalho foca uma coisa e o patrão que mexe mais com a parte de Digitais Influencers. Ele falou, pá, se não souber o nome, pergunta. Você tem que ir interagindo com o pessoal, porque a gente quer focar nessa parte também. Mostrar por que vocês vieram. Sim, isso sim. É importante. Gente, mas ela é tudo. Eu amei ela. Ai, eu te amei. Ai, amei. Tô apaixonado. São Paulo, pessoas maravilhosas. Amei demais. E isso tudo tá muito lindo. E, nossa, as pessoas são lindas, tudo é lindo. Eu tô amando tudo, tô amando tudo. Tô sabe, ai, olha, eu não fui pra Fortaleza ainda, mas um dia eu vou ir. Já tem casa pra ficar? Já me procura, o quê? Quero ver, filho. Eu ajeito, ele ajeita um quartinho pra ele. Ah, ela, meu chique, amor. Viu? Amei. Colocar o um belo biquíni, ó. Yes, eu e ele, ó. Ui. Shalom pra todo mundo, ai, né, meu amor? Shalom, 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 não, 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 não. Viu, o importante, o que vocês fazem, até pra uma criança ou um adolescente que tá em casa, isso é importante. Às vezes o pessoal tá numa balada, acha assim, isso é um trabalho. Às vezes uma criança tá ali depressiva em casa. Verdade. Meu, começa a ver vocês no Insta, começa a fazer as coisas, pô, eu posso fazer. Isso, todos têm capacidade, né? Verdade. Não sonhe, corre atrás.
Vai ter as pessoas que vão falar assim, ah, você não serve pra isso. Tente, se arrisque. Uhum. Hoje a gente tem que se arriscar. Verdade, a gente sempre recebe feedbacks de pessoas que mudam de vida, às vezes por causa de uma brincadeira nossa. Isso faz toda a diferença. E eu acho que isso é o legal do nosso trabalho, sabe? É mudar a vida de pessoas. E é isso que tem acontecido. Muitas pessoas têm tido a sua vida impactada por nosso trabalho. Nossa, eu amo fazer isso, real. Gente, você nasceu pra isso, meu amor. Você não tá vendo? Claro. Antes de você nascer, você já tava brilhando dentro da casa. Já tava brilhando dentro. Adoro, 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 adoro demais. Isso é só o começo, viu? Tô com a Stephanie aqui, linda, maravilhosa. A sensação de você foi uma das escolhidas do vídeo que a Elis fez, de 10 convidados, é isso, né? Isso. Pra tá hoje aqui, 1 milhão de Elis. Qual é a emoção? E aí, gente, tudo bem? Me chame Stephanie, mais conhecida como Tet Vlogs. Sério, eu tô muito feliz, porque eu sou muito, eu admiro muito a Elis Valeriano. Ela é muito maravilhosa, arrasa, talentosa. E, cara, é uma sensação maravilhosa, entendeu? De estar aqui pelo seu, meu trabalho, que eu sou humorista, gravo humor no meu Instagram, Tet Vlogs, pra quem quiser seguir lá, Tet Underline Vlogs e Tet Vlogs lá no meu canal. Cara, eu tô muito feliz. Elis Valeriano me atendeu super bem. Gente, ela é maravilhosa. Obrigada. Ela deu tanta atenção pra gente. Você, menina, que delícia, não? Não, que lugar gostoso. Música boa, gente bonita. Eu sei demais. E vocês que fazem parte desse mundo agora digital influencer, como é gostoso e como é importante. Sim, é uma nova profissão do futuro, no caso, né? Futuramente as pessoas vão começar a ganhar mais dinheiro com a internet, que já estão ganhando. Eu particularmente pretendo ganhar dinheiro um dia com a internet e seguir essa profissão. Ai, gente, ó, siga essa garota. Segue aí, gente. Parabéns. Obrigada. Manda um abraço pra galera lá do abraço. Portal Agito Mais. Um abraço pro portal Agito Mais? Agito Mais. Agito Mais. Um abraço pro portal Agito Mais, viu? Um beijão. E ó, e segue essa garota aqui que ela é explosão. Tete Underline Vlogs, hein? Sucesso, lindona. Gente, Brendo, a emoção de foi um dos selecionados do vídeo pra estar hoje nessa festa maravilhosa de 1 milhão de Elis. Gente, eu fiquei estatelado quando eu vi ela pessoalmente aqui, quando eu cheguei aqui depois de tanto trabalho, porque eu vim, gente, de longe, de Pernambuco pra cá. Contei com a ajuda de várias pessoas pra vir pra cá. E, cara, tá aqui é a realização de um sonho, realmente. Gente, de Pernambuco. Ai, que gostoso, você é fã. Tá vindo de lá pra cá hoje em São Paulo. Ai, que delícia. Foi vários sonhos, né? Andar de avião pela primeira vez, sair do meu estado, que eu nunca tinha saído. Então, assim, a Elis me proporcionou momentos incríveis e tá me proporcionando aqui agora, né? Então, gente, muita gratidão, Elis, por essa festa. Tá incrível. Passa seu Insta pra galera curtir, seus trabalhos, seus vídeos que você faz, meu amor. Gente, meu Insta é @brenpotodão com 3 N's. Tem vídeos inspirados na Elis, outros estilos bem parecidos com o dela. Então, quem gostar lá, segue. Vou ficar muito feliz. E se um dia, né, eu conseguir chegar a essa meta também, terá minha festa, hein? Querido, você vai chegar. Se Deus quiser, né? Com certeza, vai chegar sim. Todo mundo é merecedor de chegar. A Elis chegou, você vai chegar. Todos os batalhadores, todos conseguirem chegar. Todos que se esforçam, seguem seu sonho e se ligam pro milhão dos outros. É isso, gente. Vocês vão conseguir. Porque eu disse, vocês vão conseguir. É isso aí, gente. Olha com quem eu estou. Com ele. Eu não vou falar o artista, mas vou falar da pessoa. Certo. F? F Cabatão. Gente, que sucesso. Fala pra mim, seu trabalho. É, meu trabalho. Eu faço o Capitão Jack Sparrow já faz 10 anos já. Na verdade, esse ano vai completar 11. E é um prazer estar aqui com a Elis, né? Ela é minha amiga há muitos anos. Meu amor, muito parecido. Ah, obrigado. Fala, que delícia estar numa festa dessa. Que delícia. Elis merecedora de 1 milhão. 1 milhão? Ela é merecedora de 1 milhão. Essa vai vir mais. Não, acho que amanhã já tá mudando isso aí, gente. É, vai ter muito mais. Exatamente. Como é importante tanto o digital influencer, que hoje é um trabalho. Exatamente. Né? Exatamente. E o pessoal acha que é brincadeira. Não, isso é sério. É, isso incentiva tantas pessoas dentro do celular. Com certeza. Né? E exatamente. Como o seu trabalho também. É, que é, isso é importante também, né? É importantíssimo. Você influenciar pessoas, você faz com que as pessoas sigam você. Então você tem que saber aquilo que você tá passando. Pra que as pessoas vejam coisas boas, sabe? É uma criação de conteúdo. Então é isso que renova tanto a alma de alguém como onde a pessoa mora. Isso é cultural. Ai, gente, falou bonito, meu querido. Sucesso pra você. Passa Insta, passa contato, porque eu acho que é importante nós, da mídia. Uhum. É, não é você ir lá numa festa, não. Você tem que dar oportunidade pro digital influencer que tem poucos seguidores, pra conhecer o trabalho. Porque o mundão Brasil é muito grande. É muito grande. Né? Tem a Elis, amém, trabalho merecido, 1 milhão. Exatamente. Tem aqueles que tem 600, acha que chega. Chega. Todo mundo chega a 1 milhão, a 2 milhões. Vai chegar muito. Uma hora chega.
né? Uhum. Isso é importante. Exatamente. Passa um recado pra galera aí. Gente, não se esqueçam de que vocês têm as suas próprias pernas. Então, mesmo você seguindo alguém, siga o seu coração também, porque você é capaz de chegar em qualquer lugar. O longe não existe, tá? E é esse o meu recado. É isso aí, galera. Festa de 1 milhão da Elis, do meu lado, Diamante Gerro. Que festa maravilhosa. Presença de vocês também, fazendo esse show maravilhoso pra ela, essa comemoração de 1 milhão, né? Sim, tô muito feliz. Realização de mais um sonho, estar aqui com o Diamante, fazendo esse show maravilhoso, gente. A energia é muito boa. Tô muito, muito feliz de verdade. Uma honra estar aqui fazendo essa entrevista com vocês. A honra é nossa, o prazer é nosso conhecer vocês e ter essa entrevista com a gente. Hein? Sim. Diamante, fala pra gente. Festa maravilhosa, 1 milhão, não é pra qualquer um, né? Assim, hoje em dia, trabalho na internet. Mas presença de você, Diamante, da Gerro aqui, fazendo essa mega festa. E que show que vocês deram ali pra Elis, hein? Pô, muito obrigado. É uma honra pra gente estar aqui, tendo esse convite da Elis. 1 milhão não é fácil, gente. Tem muita gente que tem 8, 10, mas seu primeiro 1 milhão é inesquecível. Daí vai. Porque assim, é o público abraçando mesmo o artista. Ela manda muito, a gente já era fã dela antes, falou pro Matheus Costa, nosso amigo, nosso parceiro. E esse convite foi muito importante, a festa tá bonita demais. E eu espero que a gente bate 1 milhão também, né? Igual vocês. Né? Pós-pandemia aí, todo mundo parado, 2 anos sem show, sem evento. Finalzinho de 2021, começo de 2022, qual que é o projeto do Diamante? Finalzinho de ano e começo do ano que vem, pós-pandemia. Meu foco é o lançamento do trabalho dela, que ela vai falar pra vocês. E depois do trabalho dela agora em 2022, assim, tipo, no primeiro semestre, segundo semestre, meu trabalho solo também. Gerro, 2021 terminando, já deu a prévia aqui, um trabalho pra lançar o ano que vem. Dá detalhe pro povo aí, o que o povo, os seus fãs podem esperar de vocês em 2022. 2022 vai vir muito trabalho, muito trabalho diferenciado, muita coreografia. Eu quero renovar, eu quero chegar diferente no mercado, com Black Music, muito a pegada de 2000, saca? Tipo, eu gosto muito dessa vibe. Então, assim, eu pretendo trabalhar muito, focar bastante, estar nos lugares, estar nos eventos, se Deus quiser, crescer mais e mais, fazer acontecer, dar o nome, como a galera tá falando. Mano. Porque eu tenho certeza que 2022 vai ser um ano de muita vitória pra todos nós. Eu creio, eu profetizo, ou seja, muitas bênçãos na vida de todos os artistas, de todas as pessoas. Então, quero realizar vários sonhos que, infelizmente, o ano de 2020, 2021, não consegui realizar por conta da pandemia. Que nem você falou, mas vai ser um ano novo diferente. Daqui a pós pandemia, todo mundo voltando ao nosso trabalho, vocês voltando aos shows. Com muito trabalho, não vamos descansar. Vamos trabalhar de noite para fazer acontecer. Eu espero que vocês gostem do nosso estilo, que vai vir diferenciado. Tô com os tops digitais influência do Chegou. Ceará. Chegou no nosso Ceará. Diego, Oi. Que sucesso do Nordeste para São Paulo, meu amor. É assim, a gente viraliza no interior e vem para São Paulo, porque aqui é onde a gente ganha o nosso pão. Tô muito feliz de estar aqui em São Paulo, participando do 1 milhão da Elis. Fico muito feliz por conquistas dessas. A gente tem que vir participar, tem que vir prestigiar, porque o evento está simplesmente maravilhoso. Viu, como é importante a união de vocês, né, do Digital Influencer, porque cada dia está crescendo, está aparecendo mais Digital Influencer. Como é gostoso a parceria que vocês têm. Isso. Olha, a internet é um espaço amplo, que tem espaço para todos nós trabalhar de maneira coerente, de maneira correta. Eu fico muito feliz quando a gente se une para comemorar a união do próximo, o crescimento, coisa que é muito difícil hoje na vida. Porém, alguns ainda têm a coerência, têm a credibilidade e acredita não só em si, como acredita no próximo. É pra isso que a gente tá aí, é pra isso que a internet tá todo dia, pra tentarmos ser melhor cada dia que passa. Não só pra si, pros nossos familiares e para os nossos amigos que vivem na internet, inclusive na TV, rádio, todo meio de comunicação. Gente, que da hora, vou ser sincera com você. É a primeira vez, acho que, o Portal Agito Mais vem numa festa de digital influencer, né? Porque o nosso forte é mais assim, evento, rodeio, festa para cantores digitais. Nossa cidade, Limeira, tem bastante digital influencer. Mas uma festa do
Pô, também a proporção. Nossa Senhora! Então, queria mandar um beijo pro pessoal de Limeira, inclusive, pra vocês, tá? Então, fico muito agradecido por isso. Venham participar de mais eventos, porque assim como a TV, como o rádio, tem uma proporção boa, a internet hoje tem uma vasta proporção que pode acrescentar não só na TV, como no rádio também, como na família de vocês. Eu fico muito feliz. Desde antemão, quero deixar vocês convidados para minha festa de 2 milhões. Aos que não seguem ainda, Diego Nogueira, é simples. Diga. Diego Nogueira. Seguiu e acabou. Como o Nordeste é maravilhoso. Estou com ele aqui, alto, lindo, louro, Thiago Cosmo. Que prazer. Nossa, muito obrigado, viu? Gente, acabei de chegar aqui na minha São Paulo. Eu amo essa cidade. Tá com quantos anos que eu venho aqui? Tá com 8 meses, mas antes da pandemia, em 2019 eu voltei a São Paulo. Eu só tinha 70 mil seguidores. E tipo, eu fui convidado para grandes eventos, fui convidado para voos. Eu amei São Paulo. Mas eu disse, agora eu vou voltar a São Paulo em outro nível. Depois que eu bati 1 milhão, né? Eu corri para São Paulo em outro nível, gente. E agora eu tô aqui na festa da Elis, de 1 milhão também dela, né? A gente deve brindar a vida, comemorar esse momento. Esse momento é único. E eu fiquei sabendo que tinha uma emissora de TV aqui. É. Importante demais! Gente, eu vi vídeos dela na internet. Ela tava se divertindo bastante. Eu fiquei apaixonado. Meu amor, a minha vida é transmitir felicidade ao próximo. Ai. Eu adoro o que eu faço, eu amo meus parceiros de trabalho. E a oportunidade de estar numa festa, de estar de influência, que eu nunca entrevistei, nunca mesmo. Meu, eu acho que vai ser assim, o foco agora é só vocês. E eu tô muito feliz porque eu tô te conhecendo, tô conhecendo essa equipe maravilhosa. Gente, eu não tenho o que dizer, eu tô me sentindo de TV Fama pra cima. Ai, que delícia! E eu vou contar outra coisa aqui pra vocês, viu? O projeto, pra mim também, como o Diego Nogueira, que já passou pela entrevista, é voltar pra São Paulo, passar uma boa temporada, viu? São Paulo, tem 2 cearenses chegando aqui, viu? Pra curtir bastante com vocês. Ai, vou te levar lá pro interior, fazer churrasco, apresentar os lugares pra você, levar vocês em balada que vocês vão amar. Nossa, eu tô apaixonado. Pois ó, Diego, vamos fazer as malas, porque nós vamos descer pro interior. E eu vou chamar o Diego pra vir também participar dessa entrevista. Oxi! Diego, cadê o Diego? Cadê? Vem, Diego. Aqui, Diego. Vem pra cá, se Diego. Se achegue, meu amor. E ele já vem com os stories posicionados. Os stories posicionados, porque a gente é desse, não é daqueles. Gente, eu tô apaixonada por vocês. Olha aqui. Vamos levar vocês de Limeira para o Ceará. Ah, meu Ceará. Com certeza. Conhecer, viu? Gente, eu adoro. Vou deixar você terminar a entrevista com o Thiago. Só invadir aqui pra gravar uma história bem rápido com vocês, porque a gente é desses, não é daqueles. Não, mas eu... Olha, eu e o Diego, nós somos carne e unha. Vou logo dizer. A gente tá em tudo junto. Inclusive, se você tá no Google, Thiago Cosme, aparece Thiago Cosme e Diego Nogueira. Tava agora, não sei aonde, eu amo quando eu abro lá, né, Diego? Sim, ai, que tá delícia, assim, gente. É porque, tipo assim, gravar conteúdo é bom só, mas sempre quando a gente tem um parceiro pra gravar conteúdo que possa agregar, que possa somar não só conteúdo, como público e valores, isso não tem preço. Não tem preço. Não, e vocês sabem, meninos, que a simpatia de vocês com a gente, isso é importante. Ai, que delícia. Porque nós estamos aqui pra mostrar também o trabalho de vocês e o nosso. E o que que acontece? Às vezes aquele digital, a gente tem que entender, às vezes o cantor, o digital influencer, ele não tá legal. Mas, gente, ó, vai junto com essa esfera aqui, simpatia. A Elis, maravilhosa. Nossa, a Elis, atendeu eu a equipe. Amo. A gente veio convidada pela Elis e pelo Túlio Vitti, que é um amigo maravilhoso. Pelo Jonathan, o parceiro dele. Nossa, então, pra gente, é emocionante. É uma energia muito boa, tô me sentindo bem. E tu, Diego, tá se sentindo bem ou não tá? É, como ela falou, a gente se sente abraçado, não só a gente digital, como a imprensa, como reportagem, como qualquer veículo de comunicação, quando a própria pessoa chama, tem a atenção, ó, isso é importante a minha festa, você vai contribuir, você vai agregar valores, então sinta-se convidado, portas abertas, não só para o meu evento, como para os meus convidados. Isso é importantíssimo, porque a gente acaba somando valores, somando conteúdo, entretenimento, que é isso que a gente vive hoje, então a gente vive no entretenimento. Então, quando alguém nos ajuda, automaticamente a gente tá ajudando, tá abrindo porta para outras pessoas também. Isso é muito importante. É isso aí, galera. Ó, rodando por aqui, o que eu encontro na festa de 1 milhão da Elis Cássio. Cássio, que festa maravilhosa. Maravilhosa, gente. De 1 milhão da Elis, né? Muito incrível. Maravilhosa, festa bombando.
Já passou muito artista ali no palco. Tem mais artista pra vir ainda. E com ele aqui do meu lado, gente, essa pessoa maravilhosa, que é o Cássio. Cássio, sem palavras, você aqui com a gente. Obrigada, gente. É uma honra estar aqui. Tipo, vocês são incríveis. Tá sendo incrível a festa, tá incrível, maravilhosa, muito gostosa, muita gente talentosa. E melhor ainda, né? Quanto talento tá aqui, tipo, junto, misturado, né? E muito legal também a humildade de todo mundo também, né? Nem todo mundo conhecia pessoalmente, acabei conhecendo hoje. E maravilhoso, gente. Eu amei hoje. Tô amando, inclusive. É aquela coisa do... Antigamente, do MSN, você via só a pessoa ali no MSN, no bate-papo ali. Aí você chega na festa, aí... Será que é aquela pessoa que eu converso no direct, aquela pessoa que eu vejo no vídeo? Exatamente. Hoje, ela reuniu tudo isso numa festa só pra comemorar e prazer de todo mundo conhecer todo mundo e todo mundo conhecer ela, né? Exatamente. É porque, assim, nós temos muitos amigos, assim, na internet mesmo, como você mesmo falou. E acaba que, tipo, um encontrão mesmo de todo mundo. E o melhor ainda, na comemoração de 1 milhão da Elis Valeriano, que é uma challenge maravilhosa, que é hoje a gente tem que lembrar muito disso. Eu também sou um challengeiro, né? A gente fala, né, o challengeiro. E, assim... Fazer challenge não é fácil, não. É muito complicado, são horas resumidas em segundos. Então eu só tenho a falar, valorizem os maquiadores artísticos e sociais, porque são horas de gravação. Mas é isso, tá sendo só cortando ele aqui, é isso que ele falou mesmo. A gente às vezes grava vídeo de 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos, 5 minutos, pra ir pro ar, 30 segundos, meia hora, né? É. O povo acha que é fácil, que nem a gente tava vindo pra cá, a gente tava conversando dentro do carro. Eu, ela e o pessoal que veio junto, a gente tava conversando. O povo fala assim, ah, é legal, vou lá fazer aquela dancinha ali do TikTok que é fácil. Mas chega ali na hora, não é fácil. Exatamente. É, exatamente. São horas de gravação, horas de edição. É uma produção, tipo, que vai tudo por trás, que a galera não vê. E no final, resume em apenas segundos, 15 segundos, mas são horas de produção. E aí, realmente, as pessoas têm que valorizar isso. E o melhor, o apoio da galera também. Mas assim, eu acho que hoje em dia as pessoas estão apoiando mais esse caminho do challenge. Eu espero que futuramente ainda, né, cresça mais ainda. É isso aí, galera. Ok, com... Conto na festa deles, 1 milhão de... Essas feras maravilhosas. Do meu lado, Lucas. Lucas, que festa maravilhosa é essa, né? Nossa, gente, tá incrível. Sério, a Elis arrasou muito. O pessoal da produção, da equipe, tá perfeito. Eu amei muito. Tá tudo muito incrível. Vocês estão amando? Eu tô amando demais. Olha essa maravilhosa aqui. Nath, fala pra gente. Que festa é essa? 1 milhão de Elis. Maravilhoso. Já passou muito artista. Né? O centro de verificação junto com 1 milhão. É tudo que ela merece. É a plantação da colheita dela. Tudo isso e muito mais. Maravilhosa. A festa tá incrível. Como não amar? Né? Como não amar? Gente, passou muito artista naquele palco. Vai passar muito artista ali também. E falar o quê, né? Essa pós-pandemia e essa festa maravilhosa. Né? Nossa, a gente tá aproveitando muito, né? O pessoal queria isso e agora a gente tá aqui, todo mundo prevenido, todo mundo muito feliz. Eu tô amando muito estar aqui, gente, com vocês, sério. A Elis arrasou, tá tudo perfeito. Vamos curtir muito. É isso aí. Quem quiser seguir a Nath faz o quê? Só clicar Nath Moraes Off e seguir, ficar por dentro de tudo. Cuida pra cuidar e vier me seguir, Brasil. Olha, gostei desses loucos. Quem quiser seguir o Lucas... É arroba Lucas Lucas com 2 C, bem facinho, gente. É só arroba Lucas Lucas. Não tenho o que fazer, gente. Eu quero que vocês, agora pra terminar, mandem um recado pra galera que tá assistindo a gente. O portal Agito Mais da cidade de Limeira. Gente, perfeito. Obrigado pela oportunidade de estar aqui, viu? Obrigado por me convidarem. E um beijo pra todo mundo. E da próxima, ó... Vamos todo mundo junto! É isso aí, Brasil! Fica de olho em tudo, que ele fez a cobertura completa! Eu falei completa! É isso aí, galera! Beijo! Uma festa maravilhosa no porte desse! 1 milhão de Elis! Não podia faltar quem? A poderosa Simone! O buffet sensacional e a assessoria! Simone, que prazer estar falando com você! E que festa e que noite! Ai, eu gostei! Desde o primeiro momento vi todo carinho pra ela. Fala pra mim, assessoria pra ter um trabalho, pra uma festa sair perfeita, é muito trabalho. São detalhes. Bastante detalhes que tem que tomar bastante cuidado. E não é fácil, mas o resultado é melhor ainda. Simone, muitos digitais influencers hoje, muita celebridade. Meu, o tema azul, todos os convidados a caráter. Ficou assim, a sensação que nós estávamos numa festa de... Sabe, glamurosa? E tá glamurosa, né? Eu acho que eles merecem, que ela trabalhou tanto. Ah, sim. Ela é tão carinhosa, tão atenciosa com a gente, com todos os convidados.
que foi merecedor esse evento hoje. Foi. Tá lindo, né? Lá tá sensacional lá dentro. Não sei se vocês já mostraram lá tudo. Tá maravilhoso. A explosão agora é Thiaguinho Drinks. Thiaguinho, satisfação em conhecer. Que evento maravilhoso de 1 milhão de Thaelis e Thiaguinho Drinks. Prazer todo meu em conhecer você. Obrigado por estar aqui me entrevistando e tudo mais. Agradeço muito. E é um evento muito, mas muito top. Muita gente, né? Muito legal de estar aqui, poder participar e tudo mais. É muito legal. Thiago, como importante a pós-pandemia, né? E graças a Deus, acho que 2022 vai vir com tudo. Pra nós que trabalhamos na mídia, vocês que trabalham com eventos. Cara, foi uma batalha 2 anos, hein? Foi bem complicado, a gente parou tudo, né? Parou tudo, não teve evento. E agora essa volta, esse estralo aí, é um ar de alívio pra gente, né? Principalmente pra todo o pessoal que dessa área. Então é um alívio ver que tá começando e tudo mais, né? É bom. Mas Thiago, você é daqui de São Paulo mesmo, né? Sim, sou do ABC, São Bernardo. Sou do ABC, São Bernardo. Cara, você só tá nas melhores festas, né? Que o Túlio, o Jonathan fala muito bem de você. E falou, meu, o cara é fera, sensacional, você tem que fazer uma matéria com ele. Isso é importante, nós da mídia, não pegar só convidados, influentes, cantores. Vocês que trabalham também. Isso é importante. Graças a Deus eu tenho estado em muitos eventos aí, ótimos aí, me ajudar bastante a mostrar a empresa Thiaguinho Jeans, quem é o Thiaguinho. Então isso aí tem ajudado bastante, né? A estar no meio desse pessoal e o pessoal conhecer o nosso trabalho, né? O que a gente faz. Então tá sendo muito importante, gratificante pra caramba. E apesar de ter esse pedaço da pandemia tudo, foi o momento onde eu mais cresci, vamos dizer assim. Então foi muito bom pra mim. Cara, sucesso pra você, vários drinks, esse cara é sensacional. Contrata essa fera, Thiaguinho Drinks, que é explosão. E lembrando, gente, que essa matéria vai ali pro portal Agito Mas e vai ter o contato do Thiaguinho. Faz interior, faz tudo que é lugar, né, Thiago? Sim, sim. É só chamar que a gente vai fazer de tudo pra vocês, os melhores drinks, a melhor seleção de drink que vocês já tomaram. E ó, falando aqui pra vocês, a Thiaguinho Drinks tem uma seleção de drinks exóticos, tá? Muito top. Sou famoso e conhecido pela minha caipirinha de banana. Ai, que delícia! É, faço uma caipirinha de banana excelente e vai a minha cachaça. Tem uma cachaça da Thiaguinho aí, que em breve tá aí lançando pra vocês aí pra tu comprar. Ó, quem gosta de cachaça, aguarde que vai ter aí o lançamento. Cachaça do Thiaguinho. Eu gosto de uma cachaçinha, viu? Oh, com certeza. Então vou mandar pra você. Ai, manda! Vou adorar! Já ganhei uma cachaçinha. Muito top. Deus abençoe você, essa explosão de trabalho, que todo mundo tá curtindo. E sucesso pra nós, meu amor. Pra nós. Que Deus abençoe nós todos aí. É isso aí, amor. Tá vendo mais? Sempre nas melhores festas, com os melhores drinks. Thiaguinho. Hoje estou com essas duas feras, proprietários e empresários. De Limeira, estamos aqui em São Paulo hoje, 1 milhão da Elis, que está sendo explosão, ela merece. Os proprietários Lago Music Bar. Paulinha, que delícia é aquele local em Limeira, que muita gente não conhece e tem que conhecer, né? Sim, eu fico muito feliz de poder trazer um pouco de entretenimento para a cidade. Lá é um pouco carente de entretenimento em casa noturna. Então pra gente é um prazer poder fazer parte e estar num lugar como esse também é incrível. Paula, depois dessa pandemia aí, né? Graças a Deus 2022 vai vir com tudo. Amém. O que promete Lago Music Bar? A gente quer trazer mais atrações, trazer uma galera mais famosa, uns artistas. E eu acho que vai bombar muito, eu tenho boas expectativas. Pedro, ser empresário hoje, nessa pandemia que a gente passou, não é brincadeira, né? Sim, foi difícil passar por tudo isso. A gente conseguiu inaugurar depois do tempo de pandemia, agora que a gente tá voltando a trabalhar e tal, tá conseguindo fazer. Fechamos a assessoria e agora pra 2022 a gente vai pra cima total. Você sabe que assessoria de Túlio Witt, o Jonathan, meu, vocês estão preparados porque vocês vão fazer Limeira mexer, hein? Sim, são os caras muito bons. A gente tá aí com eles agora, a gente tá presente aqui nos eventos. A gente vai trazer a galera toda lá pra Limeira, entendeu? Tá.
Final de ano vai estar aberto, vai ter alguma atração, algum evento de Natal? No final de ano não, a gente vai trazer, a gente tem três atrações marcadas para janeiro, fevereiro e março. São três atrações grandes que a gente vai trazer. Agora para dezembro a gente já vai encerrar o ano e manter o que são os nossos padrões mesmo. Tem um evento de eletrônica, um evento de funk, esse padrão sempre que a gente mantém. Gente, entre em contato, Lag Music Bar, fica lá em Limeira, tem Instagram? Tem sim, é arroba Lago Music Bar. É só pegar essas duas férias e vai lá. Tem porções, tudo. Vamos dizer assim, é uma casa noturna, mas você pode sentar, comer uma porçãozinha, tomar um chopp, um chai. Pode, a gente tem dia que a gente trabalha mais com shows e tem dia que a gente trabalha mais com mesa, cadeira, lounge. Tem porções, tem drinks, tem cerveja gelada e tudo que você quiser. Ó, e lembrando, gente, que está aberto de... Hoje a gente está trabalhando de sexta a domingo. Em breve a gente vai começar a trabalhar de quinta-feira também. Ah, então, gente, quinta-feira, você está em casa, sai do serviço, vai lá conhecer o Lag Music Bar, que vocês vão amar. A recepção deles são maravilhosas. Sucesso para vocês. Estaremos lá fazendo algumas coberturas também. Aguardem que o Portal de Tomás vai ser parceiro de vocês sempre. Isso aí. Tamo junto, pô. Até a próxima. Até a próxima. Sucesso. E conheça Lago Music Bar. Gente, que delícia. Olha aqui a fera. Brunão, fala pra mim, cara. Sensação do momento. Eu tomei você como digital influencer. Comecei com um vídeo, tipo, na verdade eu comecei do nada. É, vou ser bem sincero pra vocês, foi uma brincadeira. Eu nunca esperei que eu ia conquistar todos os meus objetivos e ainda tem muito mais a conquistar. Comecei do nada, gravando vídeo na rua. Lancei algumas trends, aleatório. Lancei vídeo de cantada, lancei vídeo de pegadinha, de trollagem. E acabei atingindo mais do que eu esperava. Eu esperava atingir 100 mil e acabei atingindo 4,6 milhões no aplicativo do TikTok. Vocês sabem o que é isso, gente? Imagina! É uma turbulência, né? É, foi uma loucura. E tipo, pra mim chegar até aqui, tipo, teve muita criação de conteúdo, muito conteúdo pensado. É, que nem sempre, às vezes as pessoas acham que é assim. Ah, é fácil criar conteúdo, é fácil você pegar e lançar alguma coisa na internet, viralizar, beleza, é fácil. Mas pra manter isso, não é fácil, entende? Você tem que estar bem estruturado, tem que pensar bem o que, que você vai estar postando, tem que pensar bem o que, que você vai estar criando pra estar mostrando pra aqueles que te seguem. O que você promete em 2022 pros seus seguidores aí que é... turbulência, explosão. Cara, olha, pra 2022 tem muita coisa aqui na minha mente que eu vou estar lançando pra vocês, vou estar criando conteúdos diferentes, conteúdos novos, pensando em outros planejamentos também. Tem uma coisa que eu ainda não vou contar pra vocês, que ainda é segredo, então aguardem que vai vir muita, mas muita novidade por aí mesmo. Meu querido, só tenho a desejar pra você felicidade, sucesso. Explosão você já tem muito, né? Vamos que vamos. E manda um recadinho pra galera lá curtir, você que não conhece o Portal de Tomás e não conhece o Brunão. Opa! É pro mundão aí, ó, mundão afora. Opa! Pra galera aí, ó, que não me acompanha ou que me acompanha também, não tem problema, dá uma visitada lá no Portal Agito Mais. Né? Dá uma visitada lá, dá uma visitada no meu perfil também, BrunoTik20, tanto no Instagram quanto no TikTok. E vamos que vamos, galera. 2022 tá vindo aí e a gente vai voltar com tudo. É isso aí, ó. Portal Rito Mais é sucesso. Explosão e junto com o Brunão. Vamos aí, rimou, vamos. Hein? Oh. Ah, é sucesso. Sucesso, meu amor. Muito obrigado. E que você esteja um bom Natal e um bom Ano Novo. Vamos que vamos. É isso sucesso. Aí, pra você também. Vitor, meu lindo. Gente. Não é que o Vitor é pequenininho, não. É eu que tô de salto, viu? Que história é essa? O fofoqueiro mais top que existe em digital influencer é você. É, eu falo tudo sobre fofoca, notícias, famosos, tudo que tem, que envolve famoso, entretenimento, tudo. Eu falo tudo isso. Vitor, você é novo. Qual a sua idade? Eu tenho 18 anos. Nossa, você é novinho, ó. Mas pelo jeito, assim, que eu tô sabendo, você já tá um bom tempo na história como digital influencer, né? Uhum. Eu tô desde 2016, mas em 2020, quando começou a pandemia mesmo, que eu comecei a ingressar na internet aí, e hoje tô com quase 6 milhões de seguidores no TikTok. Tá achando que o menino é brincadeira? Ele não é brincadeira. Me conta uma fofoca boa. Vixe, a gente tem várias, né? Porque agora tem a farofa da GK. Gente, que foi aquilo? Não, se a gente começar a falar da farofa da GK, a gente só termina em 2070, né? Porque o tanto de babado e fofoca que teve lá, não tá escrito, hein? Gente, fiquei sabendo, uma beijou um, aí daqui a pouco outro pegou outro. Mas você sabe que o nome
é show. Farofa, pra todo mundo farofar, pra você ser alegre, feliz. A gente já passou tantos problemas aí, 2 anos direto. Tem que balar, tem que bagunçar, tem que se divertir, lógico, com seus devidos cuidados, né? É, exatamente, mas a farofa marcou muito 2021 e ó, 2022 tá vindo aí, tem muita coisa boa pra acontecer, muita fofoca, notícia. Eu tô muito ansioso aí pra todas as notícias, hein? Gente, que delícia que é você. Meu querido, passa seus contatos no Instagram. Quem quiser você também pra fazer uma... Uma fofocada, numa balada, isso é importante. A gente que trabalha no Portal Ritmo, mas a gente também gosta de uma fofoquinha, viu? Exatamente. Ó, pra quem não me segue ainda, meu nome é Vitor Gerg. Em todas as sociais, Instagram, TikTok, YouTube, tudo, Vitor Gerg. Então, quem quiser saber fofoca dos mundos famosos, é só me seguir lá. E ó, falando de fofoca... Ele vai estar lá, essa entrevista vai estar lá totalmente no Portal Agito Mais. Exatamente. Com você, meu amor. Eu amo. Sucesso pra você. Pra nós, né? Esse ano. A gente merece. Final de ano brilha. Exatamente. É um obrigado. Um beijo. É isso aí, Portal Agito Mais, que é sucesso total. Tô com essa fera, Rafael Garcês, é isso? É isso mesmo, tem gente que erra ainda. Olha, eu acertei de primeira então, Rafa. Rafael, que talento é esse? E que festa maravilhosa da Elis, não? Primeiramente, muito obrigado pela oportunidade da entrevista e, nossa, me surpreendeu muito. Eu quero agradecer também, aproveitar que a oportunidade de vocês, a Elis, por essa oportunidade de estar cantando aqui nesse evento maravilhoso, inclusive. E é isso. Rafael, já tem música autoral, eu vi o pessoal já tem até passinho. No finalzinho, eu acho que eu aprendi o passinho, hein? Fala pra mim, a importância hoje pro músico tá voltando ativa, né? Eu sou de circo, eu sou palhaço de circo, eu vejo isso, eu sou dos dois lados da cultura, da música e do circo, que é teatro, é arte. E é minha primeira música de trabalho, lancei há 2 semanas, a gente acabou de bater 100 mil visualizações no YouTube. E pra mim é muito bom ver que a galera tá gostando, inclusive isso incentiva a gente como artista. E agora o ramo de eventos foi o primeiro a parar, o último a voltar, e agora a gente tá aí firme e forte, se Deus quiser. Nossa, graças a Deus. Você falando que é família Cicense, nós somos de Limeira, que tem a família Cicense também, que é do Edson Hudson. Ah, meu Deus, conheço demais. Eu sou do Circo Máximos. Minha família é o Circo Máximos e a gente tá aqui em Ribeirão Preto, tá aqui pertinho. Que legal, vocês também são de circo. Então nós já vai gravar vídeo até o final. Gente, eu adoro circo, você não tá entendendo. Vamos comigo. Meu, eu participei de um circo que teve no interior, que tinha aquele macacão. Sim. E fantasiei de roupa branca, peruca e subindo. Vamos comigo, mãe. Amanhã eu tô indo pro circo, você vai, né? Gente, o Portal de Tomás, acho que vai pra Sorocaba, tá? Ribeirão Preto. Eu acho que eu vou pra lá, hein? Partiu, então. Fala dessa música maravilhosa, que vai pegar. Já pegou, né? Graças a Deus. A gente tá aí, eu quis fazer ela no sertanejo mais animado. Quem me deu essa música, inclusive, foi o Tirulipa, humorista. E a gente já fez um pensamento pra ser uma música dançante. Inclusive, joga lá no TikTok, é uma coreografia fácil. E a gente espera que encanta aí uma parte do Brasil aí. Ai, canta um pouquinho, vamos fazer o passinho? Bora. Levanta a mão pra cima e faz o coraçãozinho só tentar. Gente, sucesso pra você. Manda um abraço pra galera que não te conhece lá do interior todinho, do Portal Agito Mais, que vai ser maravilhoso. Pra todo mundo aí do Portal, pessoal, um beijo. E se você não me acompanha, ainda me acompanha. Obrigado pela oportunidade da entrevista. Deus abençoe todo mundo. Obrigado. Sucesso pra você. É Portal Agito Mais que é essa fera aqui, gente. Hoje essa festa maravilhosa do Portal Agito Mais não podia faltar. Obrigado pelo convite. Oh, imagina. Um milhão de Elis. Ela é incrível, como vocês podem ver aqui, ó. É uma artista que merece sim ser valorizada, reconhecida, compartilhada, muito curtida, porque ela sim se posiciona como uma verdadeira produtora de conteúdo, como vocês podem ver aqui. É uma honra poder estar aqui nesse evento lindo dela, 1 milhão da Elis, e obrigado por vocês estarem conosco. Gente, Túlio Vitti já é conhecido no Brasil inteiro, ó, compositor, cantor, empresário. Fala um pouquinho da trajetória, porque eu acho que você incentiva muitas pessoas a chegar. Pô, não tenha medo, corra atrás dos seus objetivos. E você é um cara que você pode mostrar pra muita gente isso aí. Amém. Eu costumo dizer que eu sou uma terra de bons frutos. E uma terra de bons frutos, ela só dá fruto bom
quando ela cumpre um propósito, e eu tenho cumprido esse propósito. É por isso que as coisas têm se multiplicado. Eu queria dizer pra você que tá assistindo, você quer que as coisas se multipliquem na sua vida? Cumpra seu propósito com excelência. Abençoe vidas, olhe para aqueles que ninguém olha e sempre esteja no radar, que é o importante. Você disse uma coisa muito importante, olha pra quem tá ao seu redor, quem precisa de uma ajuda. Porque às vezes você tá ali no meio da galerinha, tá curtindo, mas não sabe, às vezes uma palavra, amiga, aquela pessoa tá precisando e você acha que tá ali sentado, tá precisando de uma festa, mas... Então, gente, ó, observa bem esse cara, curte ele no Insta, porque é sensacional, e também com um namorado maravilhoso, que é um amigo lindo, tô muito feliz. Amém. Por você estar com ele. Jonathan, né? Falou o que de você, meu lindo? Ah, não sei, você cuidou de mim, né? Nos conhecemos, eu dei um PT na praia, fiquei largado, todo mundo me abandonou, e a Fabi, maravilhosa, ela cuidou de mim, levou eu pra alojamento onde nós tava lá. Aí, e com uma, isso, tipo assim, criou uma amizade. A galerinha toda fica naquela, ah, vamos beber. Eu falei, não, eu vou sair da praia e vou cuidar dele, ele tá precisando de ajuda. Isso que é amizade. E outra, o cara tá aqui em São Paulo e lembrou de mim, entendeu? Isso é muito importante. Às vezes... Falou assim, muito bem, muito bem. Às vezes as pessoas acham, ó, dinheiro. Não. Não, você conquista o seu dinheiro trabalhando honestamente, é entrando nos lugares de cabeça erguida e saindo. Com dignidade. E outra coisa, amigo é na hora boas e ruins, não importa. Então, às vezes, que nem final de ano agora, vem, abraça sua família, tá brigado? Vai lá, abraça, perdoa. Porque a coisa mais importante que a gente tem é as pessoas que amam a gente perto da gente, né? Ao redor nosso. É isso, e é um enorme prazer, sabe, ter o Jonathan na minha vida. Ele sabe disso, eu faço questão de lembrar ele todos os dias, quanto ele é incrível. Quanto que eu amo ele, quanto que ele tem potencial. Isso comigo ou semigo, eu falo. A Johnny falou que você é lindo, mas ele é lindo também, gente. Ele é muito lindo. Ele é lindo. Faz invejosas. Ah, gente. Que é dois gatos, desculpe. Obrigado. Mas perderam, não tem jeito. Gente, fala um pouquinho do seu trabalho, que eu acho que é importante saber assim. Tô sabendo aí que já tá, tem uns cantores aí que já tá engatilhado aí pra 2022. Isso mesmo, eu sou um manager, né? Então eu faço estruturação e gestão de carreiras, né? E agora em plano conjunto com o Jonathan, a gente está estruturando alguns business, né? Para poder ajudar esses influenciadores, esses artistas a monetizar. Ficou muito tempo parado por conta da pandemia, então a gente está tentando trazer isso de volta de alguma maneira, usando uma estratégia legal, até uma estratégia pro digital, né? A gente está lançando uma rede social. Então, a partir do ano que vem, vocês vão ver muita gente fora do país, a gente poder ingressar em algumas mídias lá e a que a gente puder dar de oportunidade, vamos lá. É isso aí, vamos aproveitar essa festa. Prazer em conhecê-lo, Portal Dito Mais. Pode ter certeza que quando você... Fabi, vem pra cá. Estamos vindo. É sobre isso? É sobre isso, já ouvi muito isso. Nós vamos fazer a diferença, porque nós vamos também começar a levar novos artistas, celebridades para Limeira e região. Esse é o nosso plano. O Túlio, ele já estourou, ele tá indo pro exterior. Falei, não, vamos abrir uma oportunidade pro interior, que é um marco muito legal para cidades do interior. Sim, receber isso. E também elas são carentes, são porque carentes, é tudo focado em São Paulo. Túlio, Jonathan, vocês não têm noção, até nós que trabalhamos lá, é 90% a gente faz trabalho fora de Limeira, porque a região ali... Além de ser pequena, eles não dão oportunidade, gente. Dê oportunidade. Tem tantos cantores que tocam em barzinho. Precisa. Você é empresário, meu. Encara aí uma fera aí que futuramente explode, né? Exato. Então, eu já vou fazer uma propaganda aqui. Tô sabendo. Tem um assessorado nosso lá, que é o Lago. Lago Music Bar. Lago Music Bar. Se você gosta de bons conteúdos, de um lugar que vai tendo sempre novidade, e artista e gente bonita... É lá que você tem que ir, vamos fazer. E você vai ter que ver ela, né, minha amiga? Não, com certeza, já combinei. Paulinha, é. Gente, maravilhosa. Daqui a pouco, Pedrinho, Pedro, é. Vou chamar eles daqui a pouco, a gente vai dar um bate-papo. Isso. Você de Limeira e região toda, Piracicaba. Se prepare, vai ser um marco de Limeira. E região. Viu? Muito MC, muito cantor bom, muito DJ. E muita gente bonita, ah, bebê. Gente, sucesso pra vocês. Obrigado. Muito, muito, muito. Tô muito feliz. O meu amigo arrumou uma pessoa maravilhosa. Amém. E ó, se tiver casamento, quero ser madrinha, hein, gente? Tô esperando o pedido. Olha lá, vamos ver, viu?
Ó, Jonathan, já sabe, né? É. O Portal Rito Mais vai estar em todo evento e cobertura junto com vocês sempre. Amém. Um beijo pra vocês. Sucesso! Sucesso! Que prazer! Parabéns! Tô com ela aqui, a poderosa, lindíssima, 1 milhão de Elis. Muito obrigada! Sucesso, meu amor, sempre! Ah, fala a emoção dessa noite! Ai, gente, muita gente legal, muita gente bacana, tá lindo! Tô muito emocionada, já tô aqui limpando minhas lágrimas. Muito obrigada pela presença, muito obrigada pela presença. Um beijo pra vocês aí, eu tô muito feliz, de verdade! Elis, a emoção. Como é importante hoje vocês digitar influencer que está explodindo o mundo inteiro? E você é uma das celebridades da digital aqui no Brasil. Ai, gente, fico até emocionada com isso. Eu tô muito feliz mais uma vez falando aqui, né? Eu nem sei como carregar essa coroa, mas muito obrigada de verdade, o pessoal aí. Quem me elogia assim, então, muito, só agradecer a todo mundo. E você sabe que, ó, só tem vários digitais influência aqui que adoram você, fazem o mesmo trabalho que você também. Isso é importante, você é uma mulher jovem, bonita, empoderada. Ai, e já tá aí explodindo o Brasil todo. Obrigada, tá todo mundo aqui, maravilhoso, vou tirar foto com todo mundo, vou falar com todo mundo. É uma festa de influenciador, misturado com pessoal de teatro, artístico e tudo mais, familiares. Vocês que estão aqui. Obrigada. E é isso, gente, tô muito feliz. Sucesso pra você, tem muita gente querendo tirar foto, uma festa maravilhosa. E milhões obrigada, de sucesso obrigada. Pra você, que você merece. Obrigada. Tá bom? É o Portal Rito Mais hoje aqui, na festa de 1 milhão da Elis. Obrigada. Beijo. Taking the view when it look right. And oh, it's the good life. Whipping the whip in the soup when I cook like ooh, ooh, ooh. Look left, look right, yeah, yeah. Come with a hook right. Hook right, hook right, hook right. Make all the mind them look twice. I'm well, stood high. But I've been in the field like Suge Knight.